Bom, isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá ligado? Mais uma vez, trouxemos um conteúdo insano aí pra vocês, mano. Então, nada mais justo do que você chegar de bicuda no like pra nós alcançar o mais possível de pessoas, que esse é o nosso intuito, fechou? Se você ainda não é inscrito, não esquece de se inscrever no canal e ativar a notificação pra ficar por dentro desse conteúdão insano, tá ligado? E segue nós também nas nossas redes sociais, mano. Agno Blackhead também, todo canto possível, beleza? E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?